os nossos artistas, ou técnicos, são muito modestos, né? O Dalíso chegou até aqui dizendo que ele é um simples intérprete. E chegou aqui e fez um show maravilhoso que eu acho que agradou a grande maioria de vocês. Dalíso, uma vez mais, muito obrigada pela sua presença. E, como eu disse, agradecer ao nosso querido amigo Sérgio Queiroz. Quero agradecer também à esposa dele, a Rosane, que sem dúvida é parte integrante. Mais oportunidades para chegar com o Sérgio Queiroz. Uma salva de palmas a ele. Obrigado.
Obrigado.